Esquentar bastante. E é isso. Viver um dia de cada vez, fazer mais uma prova boa, hidratar bastante, que aqui o sol realmente castiga. As expectativas são boas, o corpo está respondendo bem. É isso, vamos que vamos. Bom dia, primeira manhã aqui na Vila Brasil Ride. Hoje a gente larga cedo, 7:30 da manhã, etapa rainha, depois dos 134 km, quase 3 mil de altimetria de ontem. Hoje a gente parte para mais uma etapa de 100 km, 2.400 de altimetria, etapa rainha, uma das mais duras do Brasil Ride. Tem que dosar, porque amanhã ainda tem a volta, ou seja, em praticamente três dias nós vamos fazer quase 400 km de pedal e muita altimetria. Vamos que vamos para mais um. Minutos da largada, sendo socorrido aqui pela galera da Shimano. O Shadow quebrou e hoje é uma etapa de montanha. A gente vai descer, então é importante que ele esteja mais firme possível para não cair a corrente no meio da prova. Aí, ó. 45 do segundo tempo. Já falei na outra etapa, para quem não sabe, o apoio Shimano é para todos, independente do grupo que está usando, independente da bicicleta, a galera está aí para ajudar. Isso é muito importante. Esses são os caras. Vamos que vamos. Agora sim, tudo pronto para largada. A gente teve um probleminha na pista. Parece que um caminhão foi passar a ponte e engarrou tudo lá. Eles tiveram que adiar a largada para 8:10, ia ser 7:30. A gente já está alinhado aqui, daqui a pouco eles vão tirar as fitas. Atenção, um minuto para o fechamento dos portões. Por gentileza, posicionem-se para a largada, por favor. Meu Deus, sofrimento saudável, na maior, vambora! Olha o pelote aí! Olha aí o daí! Fala, Lucas! Bora, largada forte. A gente tá pegando um trecho plano. Daqui a pouco a gente começa a subir. E hoje sobe, hein?
Bom, eu e o Uber desencontramos. Ele ficou pra trás e tá achando que eu tô pra trás. E agora tem que esperar ele, não tem jeito. Tem jeito, agora já era. Ele não viu eu passando e ficou. Uma pena. Larguei bem. Se tivesse junto, a gente ia meter uns dois pelotões pra frente. Faz parte. Esperando minha dupla, velho. Bora na trilha! Bora! Vai lá! É, não tem jeito. Tava lá na frente. É, imaginei. Já tava uns três pelotão pra frente já. Ah, agora vamos ficar, ué. Vamos pulando aos poucos. Vai pulando. Pulou pro da frente ali. Vamos escalando os pelotões. Eu gritei.
comigo, ponto de apoio. A galera tá indo. Vambora. Segue o fluxo. Com a trilha, vamos tentar entrar na frente. Estamos subindo, hein? Aqui pra frente, só escalada. Nós já encostamos no outro pelotão. Onde estava a galera do bolsão principal. Começou de verdade. Uma prova. Thank you.
Começamos a escalar, hein? A gente tá em dúvida, mas parece que já é a subida principal. Uma subida longa, íngreme. A principal subida é o Brasil Ride. Acabou que chora, mas não vê. Pinou, hein? Pinou, hein? São 8 km, né? Alíviozinho, Deus do céu, que subida é essa, velho? Volta a subir. Desse jeito, 8 km. Onde vai, ó? Rapaz. Para pra tomar cápsula de sal. Você quer? Já. Tem muito ciclismo aí pra trás ainda, brother? Muito. Quer ver uma vaca aqui, levar uma vaca ali embaixo, aí é meio perigoso, né? Vai, selva.
46,6 km. Ou seja, a gente começou com 39, acabando esse trem. Subida, né? Nós vamos até 100 km de prova. Castiga. Agora desce. Acabou? Acabou. Ah, meu Deus. No meu braço aqui. Cortei meu braço. Iluminado. Boa força do troço, tá bom, velho. Porra. Negão, cuidado com a assadura, de tanto molhado.
que desce e sobe, né? Olha como é que sobe. Falta 4 km pro ponto de apoio. Nós já estamos a 20 sem água. Nem eu, nem Uber. Estamos zerados. É muito quente. E aí tem que vir hidratando, não tem jeito. Principalmente na subida lá. Vambora. Igual o Camilo. Ah, que mal. De apoio? Não, o cara tá viajando. Acho que a pior parte é ficar sem água. O que os meninos falaram ali, são 6 km mesmo. Eles pegaram água numa casa, mas parece que a água da casa já acabou. A gente tentou pegar, não tinha mais. Metros para água, velho. Rapaz, eu acho que isso aqui é a mesma coisa da chegada. Chegar nesse ponto de hidratação é a mesma sensação de completar a prova. Nós estamos a mais de 20 km sem água, sem nada, seco. Subimos aquela montanha toda, descemos, o sol. Parece até mentira. Mais 40 km. Ainda tem muito para subir ainda. Tá com 1.600, 1.700. Ainda falta um bocado. Relaxa. Daqui a pouco ele tira o pé. Caralho.
Vamos, come on. Tá, empurra a bike aqui. É. Vou empurrar, hein, ô. Se for pedalar, avise. Tô indo, hein, Hugo? Tô indo. A roda desse bicho aqui que é monstro. Esse aqui é forte. Tá correndo na sola. Na tocada maluca. Ó, não é ele que você tá falando que tem 24 anos? É. Vai puxar nós, ó. Chegou a hora. Nossa frente está líder do feminino. Ela tá andando muito.
com 7 km. Que senhora. Bora estradão. Falso plano. Na tocada maluca. Chama o Uber. Rapaz, que tocada! Pariu, velho! Olha aí, vem eles, para a cruzada de chegada! Parabéns! Cruzando da linha de chegada, mais uma dupla! A dupla número 1, né? Parabéns, olha que conjunto da linha de chegada! Olha aí, vem eles para cruzar a linha de chegada. Parabéns! Cruzando da linha de chegada, mais uma dupla. A dupla número 1. Cruzando a linha de chegada, número 111, Fernando Vilela, Luiz Salles. Na categoria Sobe 20, cruzando a linha de chegada, Lucas Oliveira. Parabéns! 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 Parab
Tem café aí? Café, pô! É isso! Esse moleque é bom de passada, viu, velho? Bicho é forte, né? Puxou, é pelote umas 4 vezes. Chegando aqui, ele deu outra de novo. Esse moleque aí é bom, velho. Que etapa? Etapa dura, etapa rainha. Eu achei que ia ser mais tranquila. A gente pegou uma subida muito grande. O ponto de hidratação ficou muito longe. A gente ficou mais de 20 km sem hidratação. Eu ando com uma garrafinha só. Já peguei um pouquinho de água do Uber. E agora no final a gente chegou a diferença. Eu acho que hoje a gente conseguiu recuperar um pouquinho. Não é meu objetivo, mas é do parceiro. Chegamos na etapa agora, fazer um recovery. Vamos direto ali na piscina do esporte, uma banheirinha de gelo para sanar a inflamação aqui, parar com a inflamação. Mais tarde, massagem. Vamos embora.